A gente recebe aqui na Rádio Gerais FM a fotógrafa coromandelense Beatriz Constante, que foi cobrir no último mês de novembro, no estado do Rio de Janeiro, o show da banda Na United. Beatriz, como é que foi para você participar dessa experiência? Eu tenho uma notícia muito, muito boa para você. Então, foi uma experiência muito única, né? É muito boa. É, eu nunca tinha fotografado um show assim no backstage. Foi maravilhoso, assim, uma experiência única. Você também é fã dessa banda, né? Uhum. Como é que você ficou sabendo dessa promoção e pôde participar? Então, eles postaram nas redes sociais, falando que eles estavam procurando por fãs fotógrafos. E aí eu fiquei, meu Deus, sou eu. Ah, eu sou fã e sou fotógrafa. Aí eu fui e mandei minha inscrição, né? Eles que escolheram. Não foi, tipo, uma promoção aleatória. Eles que escolheram. Aí eu mandei o meu vídeo e mandei minhas fotos. E eu fui escolhida. Muito boa. Eu vi todas as suas fotos. Eu vi o seu vídeo falando que você tem um sonho de ser fotógrafa. E tudo mais. E você sabe que tinha uma surpresa pra você no dia 24, certo? E de lá pra cá, o que, que mudou na sua vida, no seu panorama também como fã e como profissional, depois de ter participado? Então, como fã, mudou muito porque, assim, eu consegui enxergar eles muito como pessoas, assim, e ver a parte de artista também, porque é uma coisa que eu trabalho com arte. Então, eu consegui ver como eles se comportam sendo artistas. E aprendi muito com isso. E como profissional, eu acredito que me ajudou muito no sentido de divulgação do meu trabalho mesmo, sabe? Meu trabalho foi muito mais divulgado, está sendo muito mais reconhecido. Eu ganhei muitos seguidores nas redes sociais e, querendo ou não, isso é uma coisa que impulsiona o nosso trabalho, que faz com que o nosso trabalho cresça, com que a gente fique cada vez mais reconhecido na nossa área. Então, isso foi muito bom para mim, porque eu tive um crescimento muito grande. E é isso. Então, eu sempre gostei de fotografia. Na verdade, sempre gostei de arte. Tudo que envolve arte, eu sempre fui apaixonada. E desde pequenininha eu falava pra minha mãe: mãe, desiste, eu vou ser fotógrafa. É isso mesmo que eu vou ser da vida, não tem jeito. E aí eu comecei a tirar umas fotos assim por hobby mesmo, em 2015. Fotografar alguns amigos e tal. E aí trabalhei com fotografia em 2017, 2018. E aí, ano passado, eu dei uma pausa. E agora, esse ano, eu tô voltando com tudo de novo, me dedicando 100% à fotografia. Quero me dedicar muito, trabalhar muito, se Deus quiser. Parabéns pelo seu trabalho e muito obrigada pelas informações. Obrigada a você. Clarice Bernardes, para a Rádio Gerais FM.